Fala galera, tudo bom com vocês? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, galera. E hoje é um unboxing de um livro aqui no meu canal, né? Pra quem já me conhece sabe que eu sou leitora, gosto muito de ler literatura de vários estilos. E chegou aqui da Shopee, vamos dizer que é um box, ok? Com três livros, ó, de um personagem aí, né? Famosíssimo no mundo inteiro, que faz jus aqui ao meu querido Minionzinho aqui, né? Meu frufruzinho aqui, tá? Sim, pra você que falou livro do Drácula, você acertou. Eu sou apaixonada da literatura do Drácula, né? Desde Carmilla, que foi a primeira vampira mesmo criada, né? Depois o Bram Stoker, ele criou Drácula, né? Em cima desse livro da Carmilla, viu, gente? Então, esse aqui é um box do livro Drácula, tá? São três livros aqui, ok? E comprei aí no 7 do 7 por um preço sensacional na Shopee, ok? Se não me engano, foi aí R$ 44, né? Parcelei, né? Porque eu não sou obrigada a nada, né, gente? Então, pronto. Mas já está paga a fatura também, amém. Então, eu vou abrir aqui com vocês, né? Sem mais delongas, tá? Não demorou para chegar, ok? Abri com cuidado aqui, né? E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva, ativa o sininho, deixa aquele like, né? Deixa um comentário aí, sempre no respeito. E bora aí fazer parte do meu mundinho youtubiano aqui, viu, galera? Deixa eu abrir aqui, ó. Veio bem embalado, né? Como vocês podem ver. Ó. Ok? Poderia ter colocado um plastiquinho bolha ali, mas tudo bem, vai. Ó, aqui vocês quiserem pausar para ler aí, ó. Ó, inclui suplemento de leitura, pôster e marcador. Aqui fala a respeito do Bram Stoker, né? Cravou profundamente seu nome na história. Sua mais ilustre criação, o Conde Drácula, ultrapassou o universo da literatura e tornou-se parte integrante da nossa cultura. Se você quiser pausar para terminar de ler, ok? Fica à vontade para não delongar muito aqui, tá? Aqui tem a famosa, tá até de ponta cabeça, a famosa estaca. É interessante que aqui, ó, aqui tá a estaca, ok? E aqui tá de ponta cabeça, então é assim que fica, né? Desse lado, eu tenho o costume de, né? Enfim, né? Aqui, ó, então a estaca correta é assim, ó, achei que fosse assim, ó. Mas enfim, né? Eu não entendi muito bem aqui não, tá certo, a estaca é desse jeito aqui, ó, ok? Eu que tenho a mania de pegar por aqui, né? Não vou abrir pela esquerda, eu sempre pego pela direita, mas é costume meu. Bom, sem mais alongar aqui, ó, a estaca de Bram Stoker, ok? Esse aqui, ó, é o box da Grupo Novo Século, ok? Aqui, ó, é a lombada, ó, Drácula e o hóspede de Drácula. Esse aqui já é a concura aí, né, o mais famoso aí, né? Inclusive, eu vou reler depois essa... É, esse livro aqui, claro, né? Porque eu tenho mais, acho que dois livros aqui que foram presentes, né? E eu amo, gente, ó. Aqui a outra lombada. Bora abrir aqui. Tentar abrir para não tirar o plástico aqui para proteger o box, tá? Eu sou apaixonada pela literatura vampiresca, galera. Ai, eu não posso estragar o livro, né, gente? Misericórdia, né? Isso aí vocês podem me xingar. E, galera. E vampiro, gente, nesses vampirinhos Nutella de hoje não, que no sol vira, fica brilhando no sol. Que brilha no sol, gente, não é vampiro, é fada. Então o crepúsculo aí, ó, é fada que tá aí na parada. Tem nada a ver com vampiro, viu? Sem querer ofender aí os fãs de crepúsculo, né? Gosto de crepúsculo, Mi? Não gosto, porque não tem nada a ver com Drácula, sanguinolento, entendeu? Por sede de sangue. Mas isso aí já é gosto pessoal meu e é claro que eu respeito, né, gente? Imagina se todo mundo gostasse da mesma coisa, que coisa mais sem graça, né? Mas Drácula mesmo é esse aqui, tem medo de estaca, tem medo de sol, no sol ele simplesmente ele evapora, ele vira cinzas, né? E adora um sangue bem suculento e por aí vai. Bora ver aqui que tá... Tá preso aqui o bagulho aqui, hein, galera, ó. Bem preso. Meu Deus do céu, gente. Não sai o negócio. Vocês verem aqui, tem até um detalhe aqui na frente aqui, tá vendo aqui, ó? Interessante, ó. Mas saiu o livro mesmo, nunca mais saiu. Gente, eu vou dar uma pausa aqui para poder puxar, porque senão vai... Vou perder muito tempo aqui, calma aí. Voltando aqui, gente, ai que pecado, ó. O editor aí, ó, vamos fazer um box melhor aqui.
Quase que deu de rasgar aqui, gente. Ai, que pecado, ó. Consegui puxar um, pelo menos. Nossa, fizeram muita presa assim também, né? E também é desnecessário, né? Pelo amor de Deus, né? Ó, deixa eu pegar esse aqui pra mostrar pra vocês, ó. Deixa aqui, esse aqui é o pôster, eu vou mostrar por último. Esse aqui eu quero ler primeiro, porque eu não li, tá? Mas vou mostrar esse aqui, ó. É um, parece um livreto, ó. De volta à estaca zero, uma jornada pela criação de Drácula. Aqui, ó. Este suplemento de leitura exclusivo lança um pouco de luz sobre as trevas espessas que rondam Drácula, o personagem mais famoso da literatura de horror. Além disso, o escritor e pesquisador Oscar Nestares, né, enfim, incisivo como uma estaca, traça um consistente panorama sobre a vida de seu ilustre criador. Então, aqui ele vai estar, acredito eu, explicando aí, falando, né, sobre quem foi Drácula, como surgiu Drácula, ó. Parece aquelas dentadurinhas de brinquedo, né? Ó. Ok. Editora Novo Século, que fez eu apanhar pra abrir aqui o livro no box, né? Esse aqui é o Oscar aí, que explicou. Esse aqui é o Bram Stoker, que foi o criador de Drácula, ok? Ele nasceu em 1847 e faleceu em 1912. Ok, esse aqui é o nosso querido ilustre, né, criador de Drácula, que é a literatura aí fantástica de vampirismo. Ó, certo? Então, esse aqui é um livreto aí explicando, né? Acredito eu, um pouco da história do Drácula, como surgiu. Olha que foto, cara! Uhul, esse aqui dá medo, hein? Mete medo, ó. Faz mais de um século que o Conde Drácula saiu da mente de Bram Stoker para aterrorizar, repelir, fascinar, seduzir e inspirar gerações. Olha aqui que legal, ó. Muito show, hein? Esse livreto aqui, gostei pra caramba. Vou deixar aqui. E aí, posso dizer que vieram dois livros, mas esse livreto aqui, tá? Nesse box. Aqui tem, ó, Bram Stoker, O Hóspede de Drácula e outros contos estranhos, ó. Bom que eu vou conhecer outros contos do Bram Stoker. Aqui tá falando também a respeito da publicação e tal. Quem quiser pausar pra ler aí, fica à vontade, tá? Dá uma folheada, ó, tem aqui essa orelha, né, aí o nosso querido Bram Stoker. E aqui são os contos, né, pra quem não conhece, né, outros contos aí da obra de Bram Stoker, nesse box vai conhecer um pouco, tá? Aqui são, ó, os contos que estão nesse livro, tá? Se quiser pausar pra ler melhor, ok? Já vou começar a ler, inclusive, porque é muito bom. Mas cheirinho bom de livro novo, gente. Muito legal, ó. As páginas também em preto aqui no final, ó. Tem aqui, as páginas são amareladas, que é excelente para leitura, que não agride a vista. O tamanho das letras está excelente, ok? Tá aqui a qualidade boa, viu? Então, nada mais aqui no box, ó. Aqui dentro também não tem nada de diferente, né? Pena que deu um leve rasgo aqui na hora que eu fui tentar tirar, porque ficou, o livro ficou preso pra caramba, gente. Que pecado, viu? E esse aqui é o famoso livro Bram Stoker, Drácula. Esse aqui é o bichão, ó. O mundo parece estar cheio de homens bons ainda, que existam monstros também. Uhul. Aí, Bram Stoker de novo, ó. Orelhas aqui, né? Tipo marcadores, né? Pra poder tá marcando, tá? E esse aqui, ó, depois eu vou ler essa edição aqui, com certeza. Eu já li umas duas vezes o livro que eu tenho aqui. Agora eu vou ler essa versão aqui, mas depois de ler aí os contos do Hóspede de Drácula, tá? Esse livro aqui tem 400 e poucas páginas, tá? Menos de 450 páginas, ok? E esse aqui que são de contos, ó. Esse aqui é o livreto, esse aqui não precisa. Eles têm aproximadamente aqui, exatamente, né, gente? 191 páginas, ok? E, não menos importante, ó, veio um pôster aqui, gente. Faltou vir marcador, hein? Depois eu vou ver aqui se tá... Deixa eu ver aqui antes, gente. Tá falando se vir marcador aqui, ó. Aqui tá falando marcador, só se tiver dentro do pôster. Aqui, se não ver o marcador, eu já vou ficar brava. Ó, essa edição não veio com marcador, gente. Só veio com pôster.
Um pôster bem cabuloso, ó. Drácula de verdade é esse aqui, não é fadinha de crepúsculo não, viu? Esse bichão aqui, ó. Pôster muito bacana, ainda pretendo colocar no, na parede, né, mais um no quadro, tá? Muito legal o pôster, mas gente, não veio marcador. Deixa eu ver aqui, caiu no chão? Não, caiu no chão, ó. E não tá no livreto. Deixa eu ver se tá aqui dentro, né? Porque às vezes eu folhei meio rápido, ele tá aqui dentro e eu não vi. Ó. Ó, não veio marcador. Já vou tirar 3 estrelas do vendedor, porque eu não sou obrigada a nada, gente. Se eu comprei o box, tem que vir o marcador. Ou seria essa aqui, ó. Mas essa aqui é marcador? Esse aqui não conta não, hein? O livro com marcador? Aí. Não veio com marcador, tá? E aqui dentro do box não tá. Tá vendo? É um box bem fuleirinho, inclusive. É por isso que eu camelei pra tirar os livros, ó. Deixa eu ver se esse aqui não. Esse aqui não. Esse aqui é do box aqui. Se eu for tirar, vai terminar de arregaçar tudo aqui, ó. É, box, ó. Fuleiro, né? Porque já deu quase que deu um rasgo aqui pra tirar os livros, ó. Mas, é, não veio o marcador. O marcador que eu falo é esse aqui, ó. Dá um exemplo pra vocês, ó. Esse aqui é um exemplo de marcador, tá? Que coloca dentro aqui do livro pra marcar onde a gente parou de ler. Enfim, né? Meio frustrante, mas depois eu vou ver lá certinho com o vendedor. Mas veio aí. Ok, né? Tá ok. Esse aqui, então, foi o box aí de 2 livros e 1 livreto, mais esse pôster aqui, né? Do Bram Stoker. De uma literatura que eu simplesmente sou apaixonada. E se você já leu algo a respeito, se você já tem esse box também, põe aí nos comentários. Opa! Põe aí nos comentários. Bora bater uma prosa sempre no respeito aí, ok? Eu brinquei com o respeito do Crepúsculo, mas eu super respeito também aí os fãs, né? De Crepúsculo, né? Uma literatura famosérrima aí, mas eu ainda fico aqui com isso aqui que é o Vampiro Raiz, tá? Então, esse aqui foi o unboxing de hoje, ó. Se você gostou, deixa o like aí, ó. Compartilha, epa, não pode derrubar meu vampirinho, não. Compartilha aí pra que outras pessoas venham fazer parte do meu mundinho youtubiano. Ativa o sininho aí, deixa aquele likezão. Meu obrigado pra você que ficou até aqui, até a próxima. Leiam, leia faz bem, ok? Leiam, leiam muito. Expanda sua mente com boas leituras, fechou? Valeu, muito obrigada pra você que ficou até aqui, até a próxima. Tchau, tchau.